já refeitar. Passei à casa onde vivia a Mariquinhas, mas está tudo tão mudado que não vi nenhum lado. As duas janelas tinham tabuinhas, do resto o chão telhado. Não vi nada, nada, nada que pudesse recordar-me a Mariquinhas. E há um vidro quebrado e isolado onde havia esta boinha. A secretária é um sujeito que alegrias, mas não vi coisas com barra, nem viola, nem guitarra, nem espreitadelas esportivas das vizinhas. O tempo cravou a garra na alma daquela casa, onde às vezes piscávamos sardinhas. Quando em noites de guitarra e de farra estava alegre a Mariquinha. Sempre as alminhas, com este caso de penhor. O que foi viver de amor? É a ideia que não cabe cá nas minhas recordações do calor e das saudades. O gosto que eu vou procurar. Esquece. Para a dor é o melhor. Já te ensinamos.